Olá a todas, todos e todes. Me chamo Milena de Assis, eu sou graduanda do curso de Letras Vernáculas com Línguas Estrangeiras na Universidade Federal da Bahia. Faço parte do grupo de pesquisa NELIB, faço parte também do grupo de pesquisa LINCE e sou estudante bolsista do PIBIC. Hoje eu vim falar um pouco sobre a Esperança da Tal Sul, as escrevivências de Elisa Kindané para uma proposta decolonial, orientada pela professora e doutora Cristiane Landulfo. As fundamentações teóricas desse trabalho, ele é inserido dentro da área de linguística aplicada, compreendida como um campo de estudos interdisciplinar, fronteiriço e suleado. Trouxe uma foto do professor Moita Lopes, grande referência dentro da área de linguística aplicada, e trouxe também uma citação, onde ele diz que é inadequado construir teorias sem considerar as vozes daqueles que vivem as práticas sociais que queremos estudar. Trouxe também o Sulear, que já está inserido dentro da área de linguística aplicada, mas eu chamo atenção, na verdade, Paulo Freire chama atenção para a conotação ideológica dos termos nortear, norteá-lo, nortear-se, orientação e orientar-se, e outras derivações, citando como referência o físico Marcos Dome Campos. Il Corno d'Africa é Eritreia, Etiópia, Somália, que mais para frente eu vou trazer imagens. E o objetivo final é contribuir com mudança de paradigmas dentro do processo de ensino e aprendizagem de língua italiana, por meio de produções de materiais didáticos isentos de motivações hegemônicas e etnocêntricas. Eu trago o questionamento: onde está a Eritreia? E aí eu trago essa bolinha rosa para o Il Corno d'Africa, que é onde está localizado a Eritreia, a Etiópia e a Somália, assim como nesse mapa que eu trouxe. E a Eritreia é essa que está da cor roxa, na cor roxa. Trouxe também fotos da Eritreia, tem a paisagem do lago, da represa em Sanaf, na Eritreia. Trouxe a Catedral de São José, que foi construída por italianos, e a Vista Parcial de Asmara, que é a capital da Eritreia. O meu recorte para esse vídeo pôster é a Elisa Kindané, uma missionária comboniana, escritora, poetisa. E ela nasceu em 1953. A irmã Elisa Kindané se tornou cidadã italiana em 2008. Ela tem um diploma da Escola Superior de Opinião Pública, com especialização em jornalismo. E desde 2021 ela escreve como. Ela publica em La Ordine dei Giornalisti del Lazio. Ela já foi missionária aqui na América do Sul, em países como Equador, Peru e Costa Rica. E ela se denomina como Eritrea per necessità, comboniana per vocazione e cittadina del mondo per scelta. Ou seja, ela é Eritrea por nascimento, comboniana por vocação, missionária comboniana por vocação e cidadã do mundo por escolha. Trouxe aqui minhas referências que eu utilizei para montar o meu vídeo pôster. E o meu contato e o contato da minha orientadora, junto à citação da professora, escritora e doutora Conceição Evaristo, quando ela disse que minha escrita é contaminada pela condição de mulher negra, e a minha escrita, a escrita da Conceição, a escrita da Elisa, e de outras escritoras italianas de origem africana, são contaminadas pela condição de mulher negra. Obrigada pela atenção.